Salve, salve galera, Lulu na área para mais um vídeo. Hoje é dia de falar de Vicar's Light, muito alterado aí depois da última atualização, então vamos dar uma refrescada na mente aqui do que é o Vicar's. Cara, em relação ao que ele era antes, tá? E aí, inclusive convido você a assistir o guia anterior, tá? E aí aqui eu vou passar as atualizações, né? O Vicar's, ele basicamente teve o Alpha muito nerfado, tá? Era 350, passou a ser 300. E teve a sua blindagem da torre também muito nerfada, tá? Então, basicamente, não vai ser tão confiável na hora de dar bounces, tá? Então tem que tomar cuidado com isso. O DPM melhorou de leve, tá? Então, basicamente, o DPM é um pouquinho melhor para um alfa muito menor, cara. Então, para tu fazer o mesmo dano que tu fazia antes, tu vai ter que se expor muito mais, né? Digamos assim. E pra mim, isso que é o mais, que mais deixa bolado é essa hash aí, rodar 330, por exemplo. Então antes o Alpha era 350 e agora tá rodando 330 na hash, né? Beleza. O Alpha da AP é 300, o da hash é 380, né? Aí, ó, 377. Então eram Alphas assim que rodava tranquilamente na AP, né? Aí agora tu roda 300 e pouquinho. Assim, cara, essa altura do campeonato, se eu tivesse com o Vickers antigo, de repente já tava com mais dano, tá? Justamente por causa do Alpha maior. Mas enfim, agora o Vickers é assim, então. Paciência. Cara, não é por isso que ele se tornou um tanque ruim, tá? Muito pelo contrário, ele continua muito bom. Continua com o canhão muito preciso. Continua muito leve, né? Digamos assim. É um tanque leve, ok, mas. Cara, parece que ele realmente flutua nas partidas, né? Então, tu vai pra lá, vai pra cá, volta muito rápido, né? E se você olhar os outros levels que tem, um deles tem Clip, né? Que é o Batshat. O outro é o Sheridan, que é meio derpzão. O outro é um leve chinês, que também tem um alfa muito grande, mas também não consegue atirar em movimento, né? Então, o Vickers, ele é basicamente o que todos os outros leves não conseguem fazer, né? Que é a movimentação rápida, sem perder muito da precisão. Sem precisar parar para atirar, sempre ter uma cadência nos tiros, né? Porque o Batshat, por exemplo, vai ficar um longo tempo recarregando, aí vai correr isso aí, ó, vai ter que fugir. O Sheridan, ele vai atirar e depois, ó, só vai atirar de novo depois de uns 17 segundos, sei lá. E o WZ leve, se tu tiver em movimento, a mira tá do tamanho de um planeta, né? Então o Vickers, ele faz de tudo muito bem, né, cara? Faz tudo muito bem e se torna. Aí, tá vendo aí? Olha que tiro gostoso. Então ele acaba se tornando um leve muito versátil e um dos melhores aí na sua classe, né? E aqui por enquanto eu tô farmando, né? E ele, o Vickers, por ser muito pequenininho, né? É muito difícil de acertar, né? Não para esse 2008 versão 4, que aparentemente tem o canhão de um grille, né? Enfim, tomei um tiro na torre, 3 contra 3 nesse momento, e eu já. Cara, já parou para pensar o quanto que eu me movimentei nesse mapa? Tô usando o hash em todas as oportunidades que eu tenho, mas sem rodar muito alto, né? E ó, mesmo com a mira aberta, o tiro ainda vai onde tu tá mirando, né? Mas não é por isso que tu vai simplesmente confiar, né? Hashzinha na cúpula, beleza, finalizou. E agora só sobrou esse Scrum Wagen, né? E aqui, ó, lembrando que eu tô usando pilão, e aí um problema sério, né? Ó, o pilão aí fazendo a diferença. E agora eu tô ferrado, né? Ele tentou a HE pra me finalizar, não conseguiu. Aqui eu fui trollado pelo meu RNG. E agora recuei, tô fazendo spotzinho, já são 4 kills, 4 mil de dano, rolando pra cá, pegando os outros pelas costas, pela lateral. Basicamente, de Vickers, o que eu tenho que fazer é dar informação pro meu time. Então eu vou lá, spot, saio, pego por trás, pelo lado. Sumiu alguém? Então a gente vai ter que procurar. Vai ter que ir lá, spotar e tal. Então é o que eu tô fazendo aqui agora, ó. Tô mantendo esse Scrum Wagen spotado. Pro meu Scrum Wagen Camper, né, que eu até falo. Tem como tu se mexer, filho? O cara tá com 1.800 de vida e ele tá parado em Narnia, olha o minimapa. E aí, ó, olha o canhão do Vickers aí, cara, coisa gostosa. Tirozinho desse, aí recua, e o Kronwagen fica boladão, aí. Tá entregue, né? Tá entregue. E aí, o nosso Kronwagen lá, sem palavras pra ele. 4.600 de dano, 5 kills. E muito auxílio. Ah, não, foi muito auxílio, não. 480 só de auxílio. Mas suficiente aí pra pegar uma ace do nosso Viquinho. 1.530 aí. De XP. Lembrando que o Vickers Light é o tanque que eu tenho o dano máximo da minha conta, né? 8 mil aí, um belo dia. E isso aí também, inclusive, é um vídeo, né? Vocês vão ver a versão anterior do Vickers, como era muito roubada, na minha opinião, tá? E aqui o outro replay, por incrível que pareça, é no mesmo mapa, tá? É no mesmo mapa, fazendo basicamente a mesma coisa. Então acaba virando uma gameplay desse mapa aí pra vocês. O que que eu falei do Vickers? O trabalho dele é o quê? Pegar a informação, depois flanqueia. O trabalho de qualquer médio é esse, né? Médio, leve.
Na verdade, leve. O médio varia um pouco. Enfim, vou lá pegar a informação. Estamos aqui esperando a passagem. Peguei o pixel. Estamos esperando para ver se alguém passa spotado. Todo mundo passando por fora, né? Então não spotei ninguém. Pelo menos spotei a passagem pro outro lado do shifting, tá vendo? Enfim, a gente sabe que tem um shifting do outro lado. Vamos voltar e trabalhar ali, já que tá quase todo mundo spotado. Vamos ajudar o time. E aí não dá pra esquecer uma coisa, né? O tanque é pequeno, a torre ficou troll. Bezoca! E aqui temos um profissional, né? Com certeza. Sem camuflagem de TD e camperando. Maravilha, cara. Tudo certinho, né? Adivinha quem vai ser o primeiro a morrer do time. Enfim, não podemos esquecer que o Vickers é pequeno. Tem a torre, apesar de ser muito nerfada. Cara, ainda é meio troll, tá? Então se o cara não mirar direitinho, ele pode acabar dando um bounce. E ainda tem 10 graus de depressão permitindo trabalhar posições assim. E com essa precisão aqui, filho, garoteou. Com esse reload pequeno, velho, é permatrack. Ah, é permatrack. Então esse E50 aí foi pra Nárnia. Nossa, morreu um tanque do nosso time. Vocês conseguem adivinhar qual é? Que surpresa, cara. Enfim, vamos pegar agora esse E4, esse projeto, né? A gente tá num fogo cruzado enjoado, isso é um perigo. Eu não tinha visto que o E4 tava tão perto, né? Tinha que tomar cuidado. E4 atira, vamos deixar ele paradinho aqui onde ele tá. A gente tem que estar de olho no projeto, já vou virar pra ele. Sei que esse E4 vai cair ali pro 140, que também tem um reload absurdo. 752 tá full life, não é uma preocupação agora, né? Vamos dar uma hashzinha, finalmente rodando 413. Já recarregando e girando, né? Sempre me movimentando, buscando as melhores alternativas. Hash rodando 329, isso aí foi uma rolada triste, né? Traqueado 752, só pra queimar um kit dele. Enfim, aqui ó, os 10 graus de depressão fazendo a diferença de novo. E aí, cara, parece que eu atirei milhares... Aí, ó, o bouncezinho que eu tava falando. Parece que eu atirei milhões de vezes, cara, e tô aqui com 2.800 de dano. E aí eu já começo a ruxar, a perder vida, justamente pra tentar farmar mais dano, né? Hashzinha na traseira da torre do 752. Vamos tentar fazer um circulozinho nele, ele bloqueia, faz certinho. Me dá uma porradinha. Continuo girando, vamos continuar farmando a criança. Já cheguei a 3.800, tô tentando driblar um canhão dele. Finalizado aí o 752. T100 lá em Nárnia, tá? Sendo muito útil ao time dele, como vocês podem ver. 3.800 de dano, 350 de dano bloqueado apenas. E uma kill, né? E muito auxílio, se eu não me engano. Enfim, vamos pegar esse T100. A gente sabe onde ele tá, né? Tá por aqui. Então eu quero farmar mais um pouquinho de dano nele. Nem que seja um tiro pra chegar a 4K. Ele passa pro outro lado. Vamos atrás dele. Vamos pra caça, né? 5,5 de reload, cara. É bizarro, né? E aí, ó, mais auxílio. 1.865 e contando. Salve, Gugu! Tá, né? Enfim. T100 freou. Peguei um tiro na passagem. E aqui, ó. Pensei em dar RAM, mas eu ia ficar um one shot dele, né? Mais um tirinho nele. Ele vai devolver um tiro em mim. Agora eu tô a um tiro. E ele, ó. Olha o que eu vou fazer, galera. Pra quem não sabe, quando você tem um tanque britânico com 10 graus de depressão em hash, muitos dos casos, ó, quando você cola no cara e puxa hash, você tem esse ângulo em cima do... Foi mal, passou um retardado de carro fazendo barulho. É, você tem esse ângulo bizarro aqui pra penetrar a hash. Então o cara tem 411 de HP. E aí eu puxei a hash. Rodei dano máximo e consegui finalizar com alfa alto, né? Beleza, né? Se não fosse isso daí, cara. Ele tinha 411. Vamos ver quanto que é o dano máximo do Vickers hoje. Cadê, ó? 4.912 de dano, 1.865 de auxílio, 2 kills e mais uma ace no mesmo mapa, né, cara? 1.500, quase mesmo a XP, inclusive. E aqui o Vickers, ó, o dano máximo dele de AP é 375, cara. Se eu não tivesse usado a hash, eu não teria matado. Tá vendo? Então fica esse ensinamento aí. Você pode fazer isso tanto de Vickers, no caso de tanques baixos, né, no caso do T100. E de 4.202, então, cara, é muito bom pra tu fazer isso, tá? Enfim, galera, espero que gostem do vídeo, um grande abraço e até a próxima. Valeu!